Mais um vídeo, tá? Esse vídeo agora é um vídeo de Natal, agradecendo essa empresa maravilhosa que vem me dando apoio há muitos anos, tá? Essa equipe fantástica, que sempre quando eu preciso tá junto, e dar um grande Feliz Natal para eles, um grande Ano Novo, e que a gente fique por muitos e muitos anos. Valeu, galera! Muito obrigado, um grande abraço!